Fala, meus lindos, como que vocês estão? Eu sou o Had e sejam bem-vindos de volta a mais um vídeo. E hoje, né, 1º de abril, nós iremos falar das grandes mentiras dos jogos em que a maioria dos jogadores acreditaram nessas mentiras ou caíram de alguma forma. Bem, diferente de muitos canais que provavelmente vão fazer vídeos sobre tal jogo foi anunciado ou vou acabar com o canal, a gente fez algo um pouco mais criativo. Não que eu me ache superior a essas pessoas, mas eu prefiro fazer algo mais legal, eu acho, pelo menos, não sei. Enfim, vamos falar de joguinhos que mentiram pro jogador e você foi trollado. Antes de começar o vídeo, então, não se esqueça aí de participar do nosso grupo. A gente tem promoções de diversos eletrônicos, consoles, jogos, tá aí na descrição. E também a nossa caixinha de Dark Souls e diversos produtinhos Souls, como blusas, action figures, que estão lá no nosso site. É o link que está aí na descrição pra vocês. Então, vem comigo. Dragon Age Inquisition, a gente tem uma montaria, né, porque eles aumentaram bastante até o mapa do jogo e tal. Então a gente pode usar o cavalo para se movimentar pelo mapa. Mas olha isso, cara, eu passei desde 2015 que eu joguei esse jogo no lançamento, até hoje acreditando nisso. Até que durante uma conversa ali de desenvolvedores e programadores ali, né, no Twitito, a galera começou a conversar sobre algumas coisas inúteis dentro do Dragon Age, dentro de jogos e tal. E um desenvolvedor revelou que você apertar o botão de correr com o cavalo, ele não aumenta em nada a velocidade sua no jogo. Ele apenas dá um efeito como se o cavalo estivesse correndo mais, mas a velocidade é exatamente a mesma que você andar com o cavalo normal, sem apertar o botão de correr. Eu fiquei muito bolado com isso, porque, né, eu apertar o botão, a gente achava que estava andando um pouco mais rápido, mas não, era uma mentira do próprio jogo. E ele fala que isso era uma limitação da própria engine, porque se o cavalo aumentasse mais a velocidade, o jogo teria problemas para renderizar algumas coisas na distância. Então ele precisava de uma velocidade, e tinha uma velocidade máxima que essa engine suportava sem causar distorções no jogo. Olha que malandragem. E o engraçado é que eles fizeram um efeito muito bem. Eles mudam um pouco a câmera, né? Dão tipo um efeito expandido no cavalo que realmente parece que tu tá mais rápido. Mas você não tá, cara. Ou seja, correr com o cavalo no Dragon Age de nada muda. Claro, você andar com o cavalo, sim, muda a velocidade do que você andar normal. Mas você apertar o botão de correr no cavalo não serve pra nada, cara. Olha que filhas da mãe, mané. Eu fiquei muito bolado com isso aqui, não tem como. E nós temos a pessoa com a alma mais impura desses jogos. A alma mais cruel que você vai encontrar dentro do joguinho. E ele está dentro de Pokémon Diamond Pearl. Esta garotinha aí. Filha da mãe. O que acontece? Essa garotinha que você encontra, né? Chamam de Mindy. Ela te oferece para trocar Pokémon. Você pode trocar um Medicham num Haunter. E isso é extremamente animador para um treinador Pokémon. Por quê? O Haunter, ele evolui pro Gengar, que é um baita de um Pokémon, e é um Pokémon muito legal, inclusive é um dos meus Pokémons favoritos. Entretanto, a forma de você conseguir o Gengar é um pouco complicada. Você não adianta só upar o nível dele, ele não vai evoluir, ele só evolui quando você troca este Pokémon com outro treinador. E no meu caso, como a maioria dos Pokémon que eu joguei era a versão de X-Sparrow, era um pouco mais complicado eu conseguir trocar Pokémons, e eu tinha que apelar às vezes pros cheats da vida. E quando aparece a Mindy, você fala, caraca, ela quer trocar um Medicham num Haunter dela. Quando ela trocar o Haunter comigo, ele vai evoluir pro Gengar, mano. E você faz isso muito feliz. Aí você descobre que ela colocou uma Everstone no Haunter dela. E essa pedra previne o Pokémon de evoluir. Ou seja, quando você troca com ela, o Haunter não evolui pra Gengar, ele continua um Haunter. E a desgramada da garota ainda fala, meu Haunter se tornou em alguma coisa? Tô brincando, tipo, ela ainda faz isso de propósito com você. Então você simplesmente recebe de fato um Haunter e não evolui para um Gengar, e você é enganado de uma forma que você fica triste, mano. Você fica muito triste, não tem como não ficar triste com isso aqui. Essa aqui foi uma mentirinha no jogo muito boa e eu achei muito da hora, que é a primeira luta contra o Thor no God of War Ragnarok. Pois é, quando você luta com o Thor, existe um momento da luta em que o Kratos toma um golpe e simplesmente ele cai e falece.
E eu falei, putz, apertei algum botão errado, apareceu alguma coisa que eu não vi, e o jogo até aparece como se fosse a tela de Game Over. Entretanto, é cortada pelo Thor falando, e ele simplesmente ressuscita o Kratos no meio da batalha, usando o choque ali pra tipo, bombear o coração pra ele levantar de novo, cara. Isso é uma das paradas mais loucas que eu já vi no game. Não só a trollagem com o jogador, a mentira de você achar que você perdeu, mas a forma como ele, tipo, te derrota e te ressuscita pra você lutar mais. É muito massa isso, né? É uma das cenas mais legais dos jogos aí. Mas, né, sim, mentiu pra muitos jogadores, nem que seja por um breve instante. Você acreditou que tinha ido de arrasta pra cima e falou, putz, o que, que eu fiz de errado aqui, mano? Em quesito mentir pro jogador, nós temos esta bela senhorinha que se chama Millie Belly, a bancária, que está presente em Hollow Knight. Você pode ali depositar os seus gels, né, que é basicamente os seus itens que você ganha derrotando monstros no jogo. Ele tem esse elemento Souls Like, que quando você falece, você perde esses gels, né, então você ter um local para poder depositá-los e não perder quando você falece é extremamente interessante. E aí que vem a Millie Belly, né, que ela é uma bancária em que ela vai guardar os seus gels. E aí você fica até um pouco desconfiado, talvez, e você coloca um dinheirinho com ela. Mas você vai voltando, você vê que ela tá sempre ali e tal. Então tu começa a guardar o seu dinheiro com ela. E o jogo tem um sistema pra isso, porque quando chega numa determinada quantidade de dinheiro que você gastou, é o momento em que ela vai sumir, vai meter o pé daquela área com a sua grana, meu amigo. E aí você vai ficar triste que você perdeu o seu precioso dinheiro. É possível encontrar ela depois e poder cobrar e pegar de volta. E ela ainda mente de novo pra você, porque ela fala que gastou todo o dinheiro dela, mas na verdade o dinheiro está todo dentro do casco dela. E se você der uns surupapos nela... Quem que fala surupapo, mané? Sim, todo o seu dinheiro vai começar a cair de volta. Então você ganha um pouquinho a mais de dinheiro, inclusive. Mas você acreditou nessa querida senhorinha simpática aí, achando que nada de ruim aconteceria. E o jogo mentiu pra você, e ela mentiu pra você, consequentemente, e pegou sua grana. Tristeza, né? E uma das grandes mentiras e zoeiras está aí relacionado ao próprio Hideo Kojima e o seu anúncio do Metal Gear Solid 2 Sons of Liberty. Isso porque ele manteve sobre segredo até o lançamento do jogo que nós não iríamos jogar esse jogo com o Solid Snake, que até então era, havia sido jogado aí, né? E os trailers, as propagandas, tudo era gameplay com o Solid Snake. Isso até deixou alguns jogadores com raiva no lançamento do jogo, porque, né, era meio que uma surpresa que depois do tutorial, a parte inicial que você de fato jogava com o Snake, ele era substituído e você jogava com um novo personagem que foi apresentado, que era o Raiden. E simplesmente a gameplay inteira era com o Raiden, né? Muitos achavam que assim, ah, depois deve trocar e tal. Não, você jogava com o Raiden do início ao fim do game. E simplesmente isso daí foi uma das maiores mentiras para os jogadores, né, feitas em propagandas. A galera caiu, tipo, tranquilamente nessa mentira aqui. Não podemos deixar passar em branco o vovô, o mestre de todas as mentiras dos jogos, o nosso ilustre Calvinho Patches. Esse cara é maravilhoso, inclusive meu personagem favorito de Dark Souls, vocês gostem ou não. E esse personagem, né, dá pra citar diversos momentos aí em que ele está ali para poder trollar o jogador, em que quase sempre, né, você precisa olhar ou ele te mostra alguma coisa e ele está preparado para chutar o seu popô e te jogar em alguma espécie de armadilha. Isso é maravilhoso, né? O engraçado é que o Patches mente para você fingindo que tem um grande tesouro e tal, e depois, simplesmente, quando você vai confrontar, ele pede desculpa na maior cara de pau e tenta te recompensar de alguma forma. Mas sem dúvidas, um dos maiores dos mentirosos dos jogos, e ele merece o seu localzinho aqui neste vídeo. Earthbound é um jogo que te propõe diversos diálogos, personagens, histórias extremamente interessantes. É um jogo de RPG dos clássicos, mega divertido, e que também tem as suas doses de zoeira com o jogador.
E uma dessas mentiras está na compra de uma casa que você pode fazer dentro do jogo. Inicialmente você já deveria ficar desconfiado, porque é um oficial do estado que vai te vender essa casa. Ele fala que é uma casa linda, com vista para o mar, com uma boa brisa, etc. O que você meio que talvez desconfia, mas você olha a casinha ali, ela tá bonitinha, em perfeito estado. E você compra por 7 mil dinheiros, que é bastante dinheiro dentro do jogo. E aí você entende o que ele quis dizer com vista pro mar e brisa, porque quando tu entra na casa, a casa está tão destruída que a parede dos fundos, que você não conseguiria ver de fora, está quebrada e você de fato tem uma vista pro mar e uma brisa, afinal a parede está aberta do negócio. E aí você fica assim, você olha e fala, que filho da mãe, cara. E é isso, já era, você pagou o negócio. E é aceitar. E meus queridos, eu fico por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande beijo, um abraço, um beijo no popô. Até a próxima e tchau.